A Guerra Fria foi uma disputa travada durante quase 5 décadas pelas duas superpotências vencedoras da Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos e a União Soviética. Foi um período marcado por muita espionagem e propaganda política, tanto do lado norte-americano quanto do lado soviético. Não bastasse tudo isso, armas atômicas seriam usadas caso as duas superpotências partissem para o conflito militar direto. No vídeo de hoje, falaremos sobre os reflexos deste momento da história contemporânea na cultura e no imaginário ocidental. Já viu o nosso vídeo sobre as histórias em quadrinhos e a Segunda Guerra Mundial? Clique aqui e acesse este vídeo que está sensacional. E já aproveite para deixar aqui também a sua inscrição para não perder mais nenhum lançamento. E de brinde, ajudar o canal. A relação da ciência e história com os quadrinhos é longa. O revolucionário Ernesto Che Guevara lutou pelo socialismo, mas acabou ironicamente se tornando um fenômeno de consumo da sociedade capitalista. Sua imagem está estampada nos mais diversos tipos de produtos comerciais, de biquínis a latas de cerveja. O guerrilheiro também já virou herói de história em quadrinhos por obra de um roteirista e desenhista sul-coreano que faz de Che um super-herói. Já os 300 guerreiros de Esparta que sob o comando de Leônidas enfrentaram as legiões persas em um número muito superior, cerca de 2 milhões, segundo o historiador Heródoto, podem ser comparados aos super-heróis das histórias em quadrinhos. É assim que são vistos no álbum de Frank Miller. Em tempos politicamente corretos, um herói como Fantasma, por exemplo, corre o risco de enfrentar um super-inimigo inesperado, o cancelamento. Afinal, ele pode muito bem ser identificado como o colonialismo inglês na África. Mas há quem discorde disso e mostre o herói como um defensor da soberania dos povos africanos. Já nos Estados Unidos, que entraram na Segunda Guerra Mundial em dezembro de 1941, o Capitão América já estava enfrentando Hitler e Mussolini havia alguns meses. Ele foi o primeiro super-herói ocidental engajado no conflito e seu arqui-inimigo era o Caveira, um super-vilão nazista. Mas o Capitão não ficou sozinho na luta contra as potências nazifascistas. Nos anos 50 antes de Cristo, toda a Gália foi ocupada pelos romanos. Toda? Não. Uma aldeia povoada por irredutíveis gauleses ainda resistia ao invasor. E é assim que começam sempre as aventuras de Asterix e de seu melhor amigo Obelix. Criadas para divertir e não para ensinar história, as tiras de Goscinny e Uderzo se transformaram num dos maiores sucessos do mundo dos quadrinhos. Contudo, mesmo com todos os exemplos que eu citei até agora, para compreender a história é preciso separar os fatos das lendas e os conectar ao contexto da criação da obra. Os super-heróis dos quadrinhos também participaram da Guerra Fria, a disputa travada por quase 5 décadas entre Estados Unidos e hoje a extinta União Soviética. O Quarteto Fantástico, também adaptado para o cinema, foi um dos grupos que atuou nessa frente, juntamente com o Homem-Aranha, o X-Men e o Incrível Hulk. Por sinal, os membros do Quarteto Fantástico ganharam superpoderes na corrida espacial entre Estados Unidos e União Soviética. Foi durante a Guerra Fria que uma nova onda de super-heróis surgiu nos gibis norte-americanos, especialmente nos da Marvel Comics. Hoje, a maior editora de quadrinhos do mundo. Você certamente já ouviu falar desses personagens, pois várias foram adaptadas para o cinema nos últimos anos, com grande sucesso de bilheteria. Aqui falaremos da relação destas subproduções com a Guerra Fria. Afinal, embora sejam fictícias e tenham sido criadas apenas para o entretenimento, seus criadores se inspiraram na época em que viviam. A primeira história a focar nos eventos da Guerra Fria foi o Quarteto Fantástico, o primeiro gibi da Marvel em que o escritor Stan Lee fez parceria com o desenhista Jack Kirby. O primeiro gibi do Quarteto Fantástico foi publicado em novembro de 1961, ou seja, poucos meses depois de o cosmonauta soviético Yuri Gagarin ter se tornado o primeiro humano a viajar pelo espaço, realizando um voo orbital no dia 12 de abril de 1961, e quase uma década antes de o astronauta americano Neil Armstrong ter sido o primeiro homem a pisar na Lua em 20 de julho de 1969. Assim, o Quarteto Fantástico foi lançado na mesma
mesma época em que os Estados Unidos e a União Soviética disputavam a corrida espacial. O próprio surgimento deste grupo de heróis faz alusão à Guerra Fria. No início da história, pouco antes de os quatro futuros heróis viajarem para o espaço, a narração menciona que os Estados Unidos estão numa corrida espacial com uma potência estrangeira. Claro que a tal potência estrangeira era a União Soviética, mas, diferentemente do que tinha acontecido durante a Segunda Guerra Mundial, os autores dos gibis da Guerra Fria preferiam não dar nome aos bois quando se referiam aos inimigos da América. No gibi, Quarteto Fantástico tem origem um pouquinho diferente daquela contada no filme de 2005. Quatro amigos, os cientistas Reed Richards, sua noiva Sue Storm, o irmão adolescente dela John Storm e o piloto de foguetes Ben Green embarcam num foguete experimental, voam para o espaço e são bombardeados por raios cósmicos. Ao voltarem para a Terra, descobrem que os raios cósmicos os afetaram, dando-lhes superpoderes. Richard consegue esticar partes de seu corpo e assume o codinome de Senhor Fantástico. Qualquer semelhança com outro super-herói, o Homem Borracha, não é mera coincidência. Sue se torna a Garota Invisível. Anos depois, ela vai mudar de nome, vai se tornar a Mulher Invisível, pois em nossos tempos de politicamente correto é considerado machismo chamar de garota uma mulher adulta. Johnny vai virar o Tocha Humana e Ben o Monstruoso Coisa. Os raios cósmicos existem mesmo, mas na vida real eles os matariam. A corrida espacial não é a única alusão à Guerra Fria que encontramos nos primeiros gibis do Quarteto Fantástico. O principal inimigo do quarteto era o Dr. Destino, que governava literalmente com mãos de ferro um pequeno país do leste europeu, bem na região onde se concentravam os países do Bloco Socialista. Na tradução feita no Brasil, o nome dado ao país do Doutor Destino era Latvéria, o que poderia levar a concluir que se tratava de uma terra imaginária, mas no original o nome era Latvia, cuja tradução correta para o português é Letônia, na época uma das repúblicas que compunham a União Soviética. O próprio visual do vilão com sua armadura de ferro pode ser referência à cortina de ferro, a expressão popularizada pelo ex-primeiro-ministro britânico Winston Churchill para se referir aos países da Europa Oriental que ficaram sob influência da União Soviética após a Segunda Guerra. Outro herói, o incrível Hulk, segundo a criação da parceria Stan Lee e Jack Kirby, também refletia o contexto da Guerra Fria. No primeiro número do gibi, lançado em maio de 1962, ficamos sabendo como o cientista Bruce Banner se tornou Hulk. Ele tentava salvar um adolescente que invadiu um local onde se testaria pela primeira vez a bomba gama, projetada pelo próprio Banner. E ele acaba então ficando exposto aos raios gama quando a bomba é detonada propositalmente por seu assistente, um espião iugoslavo disfarçado. Banner, em vez de morrer de leucemia ou queimaduras radioativas, que é o que aconteceria na vida real, descobre que os raios gama alteraram a química de seu corpo. Agora, sempre que se enfurece, é humilhado ou entra em pânico, ele se transforma no Hulk, um brutamontes capaz de levantar tonelada. Curiosamente, o Hulk era para ser cinzento, mas as falhas de impressão do primeiro número do gibi fizeram que ele aparecesse esverdeado em alguns quadrinhos. Assim, o verde se tornou a sua cor definitiva. Até o fato de Banner ser um físico nuclear tinha relação com a Guerra Fria. Desde o Projeto Manhattan, o qual se desenvolveu então as bombas atômicas que foram lançadas sobre Hiroshima e Nagasaki, os físicos nucleares tinham importância estratégica para o governo dos Estados Unidos. Vale recordar que, segundo alguns historiadores, as bombas atômicas usadas contra o Japão marcaram não apenas o fim da Segunda Guerra Mundial, mas também o começo da Guerra Fria. Segundo essa interpretação, o ataque a Hiroshima e Nagasaki teria sido a forma que os Estados Unidos encontraram de mandar um recado à União Soviética. Depois disso, a procura por carreiras científicas, sobretudo em física nuclear, aumentou consideravelmente nas universidades norte-americanas. Bruce Banner, assim como os físicos do Projeto Manhattan, trabalhavam para os militares, e a bomba gama explode no deserto do Novo México, região dos Estados Unidos onde foram realizados os primeiros testes atômicos na vida real. Outro elemento da Guerra Fria presente na saga do Hulk é o espião iugoslavo. Naquela época, histórias de espionagem eram bem comuns, tanto na ficção quanto na realidade. Além disso, a Iugoslávia era um dos países do leste europeu onde os comunistas haviam chegado ao poder. No entanto, os iugoslavos eram um caso à parte. O então governante do país, o Marechal Tito, principal líder da resistência contra os invasores alemães na época da Segunda Guerra Mundial, não seguia todos os ditames da União Soviética. Por isso, o modelo socialista adotado na Iugoslávia era um pouquinho diferente daquele que predominava nos outros países do leste. Em suas primeiras aventuras, o Hulk enfrentou vários vilões comunistas, mas havia
igualmente críticas também aos Estados Unidos. Em primeiro lugar, porque o principal inimigo do Hulk era o General Ross, também pai da sua namorada. Ou seja, em muitas histórias do Hulk, o inimigo era o próprio exército norte-americano, sempre perseguindo o Gigante Verde. E não devemos esquecer que o Hulk era um monstro criado pelo horror atômico. Ao conceberem esta história, Stan Lee e Jack Kirby pretenderam transmitir uma lição de moral para o público americano. Banner é uma vítima de uma arma atômica que ele mesmo projetou, e o cientista sente remorsos por isso. Os quadrinhos, assim como o cinema, são assim. Priorizam sempre uma narrativa, incentivam o imaginário e, acima de tudo, entretêm, mas sempre tornando-se fruto do seu tempo, marcados pelo contexto e pela história ao seu redor. Falando em história, já viu a nossa linha do tempo sobre a Guerra Fria? Clique aqui, assista esta linha do tempo extremamente completa. Fica aqui o nosso muito obrigado pela audiência e até a próxima.